Kikugawa, Shizuoka, para matar a saudade da terra natal. Alguns estavam há mais de 20 anos sem experimentar um tempero da terrinha. Eu pensei que a luz da estrela... Em cada metro quadrado dessa horta, a família Okawa plantou frutas e hortaliças que são a lembrança da terra natal de muitos brasileiros. Esse aqui é um tipo de mandioca, uma parceira, né? Uma folha dela. Nessa terra, a família também tirou os principais ingredientes para promover uma festa típica do Pará. Forró, carimbó, mas foi da comida que o público estava carente. Eu gosto bastante da manitoba, do vatapá, do tacacá. Ah, eu sou paraense de coração, eu gosto de todas as comidas paraenses. Da manisoba, do tacacá e também dos doces, né? É, o açaí e também do doce de cupuaçu. Hoje, bom, eu comi tudo que precisava, antes de todo mundo, porque eu precisava trabalhar. Nessa reunião, todos se reconheciam como paraenses. E olha que não foi por causa do sotaque. Paraense, quando tem, sabe que tem comida típica, vai até o fim do mundo atrás, né? A saudade era grande e cada um também tinha na ponta da língua a receita do prato predileto. É a folha da maniva, cozinha-se 7 dias, né? Depois de 7 dias, coloca-se os ingredientes todinhos. Os ingredientes podem ser até igual a quem faz feijoada, né? Paio, mocotó, charque, tudo coisa de lá, de bucho, tudo isso leva na maniçoba, né? Augusto também é paraense, está no Japão há quase 30 anos e só voltou para o Brasil uma única vez. Agora falta a nossa feijoada paraense. Feijoada paraense. É diferente. Quem fez a alegria dos paraenses foi Dona Keiko. Porque eu gostava de cozinhar desde o pequenino, né? Aí eu trabalhei no restaurante. Hilda limpou o prato. Só não tô mais porque eu vim também para comprar a unha de caranguejo. Mas já acabou, né? Com tantos paraenses carentes da culinária típica, acabou faltando comida no final. Foi difícil achar o tucupi, né? Nessa época, né? Tucupi que é para fazer o tacacá e o arroz paraense. Mas a família Okawa já prometeu repetir a festa e trazer mais do que os 20 pratos servidos. A macaxeira e a pimenta de cheiro do Pará estão lá na horta, crescendo forte, para fazer novamente a alegria dos paraenses de coração. O JP...